Estamos chegando aqui no Termas Machadinho, fica no Rio Grande do Sul. Como vocês puderem imaginar, nosso vlog está sendo tudo aqui por essa redondeza. É a primeira vez que eu estou vindo para cá. E vamos ver aqui. Aqui tem a localização. O parque em si, tudo isso aqui, gente. E aí? Tem recepção, estacionamento, deck, lancha, lago dos sapos, campo de futebol, quadra, enfim, são 38... Churrasqueiras, duchas, vestiário, lojinha, lanchonete. 38 pontos aqui para você passar o dia todo e conhecer. Aqui também tem a Casa das Pedras em Machadinho. Olha aqui, tem o Instagram deles aqui, se vocês quiserem seguir. Vamos entrar aqui para conhecer. Horário de atendimento das 8 às 6. Olha. Mas ela é a rosa mesmo? É a flor que foi. Nossa, gente. Olha que ambiente. Essa daqui? É, eu só vou passar. Essa que eu tô na mão aqui, tia. É. Olha. E essa daqui, o que que seria? R$ 832. Ô, Nathalie, olha pra vocês que gostam de pedras. Não, não entendo. Linda, né? Não tem olho dela. Olha isso aqui, que linda, brilhosa. Gente, é bem chique. Sim. Fala ver o que é o meu. Essas aqui brilham, eu acho. Olha, muda de cor. São tantas e tantas emoções. É aqui comigo, é porque eu tenho os ingressos. Chaveira. Será que tem uma para geladeira? Vamos fazer um tour por aqui. Para fazer caipirinha. Os vinhos aqui. Chandon. Olha esse conjuntinho aqui. E abrir garrafa. Tem vários tipos de vinhos aqui. Presentear. Não entendi isso aqui. Ah, mundo do Noé. Não entendi bem. Acabamos de comprar ingresso. Foi eu e meu namorado no total. Aqui a pulseirinha. Deu adulto. R$ 50 adulto. Tem um negócio lá que a partir das 2 da tarde é mais barato, fica, né? Fica R$ 15. Fica R$ 15. Olha aqui. Tem o guarda-volume, churrasqueira, duchas internas, espaço terapêutico, que chique. Ofurô hidros. Não sei se é incluso, acho que não, né? Nossa, acho que é a parte. É, então, vamos pesquisar. Olha. Ai, nossa, um dia ensolarado, bom, tava precisando. Se bem que ainda tá na meia primavera, meia estação, já passou aquele frio intenso. Tem restaurante aqui. E o vestiário tá lá, né? Nossa, tem muita gente, né? Nossa, tô me vendo agora no Nordeste, gente. Juro a você. E aqui é no Rio Grande do Sul. Erechim. Olha, tem uma loja. Ô, Erechim, não. Machadinho. Machadinho. A gente viajou tanto que eu tô doida já. Buffet de sorvetes ali. Bebidas, sei lá o que, sei lá o que. Ali vai ter a... Que animal é esse? Será, hein? Ó, será que ele morde não, né? Vou nem chegar próximo. Olha o barulho que ele faz. Cucu. Olha aqui o tobogã, né, que fala? É. Gente, é muito bonito aqui. Acho que não, né? Olha. Meu Deus. Tá, tem uma galera aí gritando, parece que tá descendo. Sei não, não tenho coragem não, tô velha já. Uma vez, quase que eu morri lá no Nordeste, num parque lá. Tá preservado, saí com um pedaço do dedo do tampo arrancado. Eu não vou, como é que se diz, me arriscar não. Já pegamos uma cadeira aqui nesse quiosque. Deixa eu filmar você. Aqui, ó. A doida do Wi-Fi, quero porque era um Wi-Fi, já fiquei um pouco estressada. Não, você tem que ficar, aprender a ficar sem internet.
Só grava depois. Ficar mais pretinho, sabe? Vamos pedir ali, o que, que precisa fazer pra ter? O autobronzeador. Isso aqui, gente, olha. Aí todo esse sol. Fica bem, bem pretinho. Aí ele tem fator 6. Usamos esse aqui e esse protetor, que ele é muito bonitinho. Esse aqui. Que aqui é quente, viu? Essa água aí, diz que é de 45 graus. E vamos ver se, se tem a cadeira aqui, né? Vamos ver ali. Lojinha. Nossa. A gente vende acessórios e confecções de roupa e banho. Quem, não, quem veio desprevenido, né? Quiser comprar alguma coisa aqui. Estamos entrando aqui. Chapéu. Óculos. Saída de praia. Boné. Vocês têm calção para sim? Vamos escolher aí um estampado de banana do pijama para ele. Tem assim, assim, rosinha. Rosinha para ele. Como é que é o negócio? Que é, negócio? É sunga. Sunga, vocês têm? Acho que não. Não tem, né? Calção já tem. É, calção você já tem. Queria uma sunguinha, tipo... Deixa eu dar uma olhada. Nossa, é bem difícil, né? Ah, não, tem. Tem? Olha que esmaiô. Vem ver, Neguinho. Olha que lindo esses esmaiô. Cadê? Será? Não tem o que parece short, não, né? Não. Sim. Olha um desse. É que tem uns que parecem shortzinho, tipo... Não, eu gostei desse vermelho. Gostou? Não, né? É. Oh, gente. Você vai caber, né? Tem o azul. Esse acho que não vai caber, não. Como é PMG, né? Que escolhe. Esse aqui é M, tem que ser um G ou GG. Esse aqui é M. Vai caber, vai ficar bem apertadinho. Esse aqui. Não tem. Enquanto ele escolhe, eu vou ver aqui as saídas de branco. Eu nem. A minha mãe tá fazendo um canal. Só não sei os valores aqui. Tem que perguntar a ela. No canal. Peço pro pessoal vir visitar aqui o Termas. É. Aqui é legal, é bom para as pessoas visitarem. Gente, ela chegou aqui, já nos apresentou a loja, já chamou aqui. A gente agora ficou com vergonha. Olá, tia, nega. Dê só um tchau. Dá um tchau pra ti. Isso. Então, valeu, tá, gente? Obrigada. Ajuda a mãe, tá aberta, tá? Tá certo. Qualquer coisa, se precisar, eu venho aqui. Tá bom? Tchau. Obrigada. Entramos aqui no Termas de Machadinho. A água, sinceramente, eu não achei tão quente, né? Era pra estar 45 graus, tá? Mas é bem organizado, bem tranquilo, bom atendimento. Eles sempre estão aqui limpando a piscina quando vê alguma sujeirinha. Aquele pessoal lá aqui. Sim. Pra ver se é dali. Cadê eles? Ah, ali, ó. Nossa, mas você tem no Nordeste, piscina, calor, música boa, dançar. E é isso, gente. Vai ser o nosso último vídeo aqui, né, do vlog, né? Mas teremos mais, tá? Desse vlog, sim. É, desse vlog, sim. Olha, aqui. Vou mostrar aqui, gente. Aí, é uma mistura aqui. Vodka. Leite condensado e... hortelã, abacaxi, sei lá. Tem um bar molhado aqui. Mas se você quiser, você pode pedir lá dentro também. É no mesmo bar. Ele vai de dentro pra fora ali. Tem bastante opção pra comer, pra almoçar lá. E aí aqui tem um molhado pra você comer aqui daí, né? Você come sem sair da água. É só uma pisadinha. Olha o menino recular. Boa, meu filho. Tá bom, cuidado. Tá com medo? Cuidado! Eita! O menino é mais corajoso do que eu. Quem foi? Acabou de chegar aqui, hein? O nosso lanche. A gente não escolheu almoço não, porque o hambúrguer eu acho que já é suficiente. Foi 20? 20. Acho que foi 18. E 18 reais aqui a batatinha. É só pra não ficar com fome, que já vai
Já passou já mais de meio dia. E vamos lá. Larga sal. Olha, encheu mais gente, olha. Tava bem vazio. Mais gente. Agora tá mais gente. Vamos comer? Vamos comer. Vamos comer. Olha, deixa eu falar uma curiosidade. Não é que eu sou tanto de beber, mas essa polar, quando o Thiago foi pedir lá no quiosque, esse, nossa, nunca nem experimentei essa polar. E é só feita aqui no... Só tem no Rio Grande do Sul. Eu gostei dela, é boa. Vou beber aqui um pouquinho. É, bem geladinha. Ela parece com... Com qual, não, tá? Brahma. Com a Brahma. Ó, você encontra aqui. Polar. Finalizando aqui mais um dia de vlog aqui no Termas, em Rio Grande do Sul, em Machadinho. Gente, praia, e que nem a mulher falou, só dá fome e sono e sede, sei lá mais o que. Cansamos, gente, hein? Eita. Mas foi muito bom, foi muito proveitoso. Vou voltar mais aqui, que eu gostei muito. E recomendo o pessoal também, né? Que é um lugar de lazer, de descanso, tudo super organizado, tudo limpo. Aqui é o lugar. Valeu, gente. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau. Se inscreve aí no canal, tá? Pra mais vlogs, pra mais conteúdos. E é isso. Beijos.